Fala galera, começando mais um da Carvide BR, então já deixa o like, se inscreve no canal, marca o sininho para receber as notificações e entra lá no Instagram para ficar sabendo de tudo que tá rolando aqui no canal, porque estou aqui de novo na Paito Moto. Hoje chegou esse carro aqui, ó, essa belezinha que chegou hoje e eu corri para cá, vim correndo porque isso aqui tem que ser registrado urgente, imediato. Olha isso. Temos aqui a primeira Lamborghini Huracan performante Spider do Brasil. Ou seja, a primeira Lamborghini Huracan performante conversível no Brasil. Modelo semipista, ou seja, mais potência, menos peso. São 30 cavalos a mais, 35 quilos a menos nesse monstro. Vou mostrar os detalhes do carro aqui. Aí, ó, freio de carbono cerâmica, pinça vermelha. A roda meio que um dourado escuro, um marrom, bronze. Pneu 245 30 aro 20. A roda, olha isso aqui, velho. Que coisa sensacional. Aqui o performante, as faixas com as cores da Itália. Carro todo vermelho com preto. O aerofólio todo em fibra de carbono. Olha que coisa maravilhosa. E esse é aquele carbono forjado aí, ó, tá vendo? Não é aquela fibra. Na verdade, eu não sei nem se chama fibra de carbono. Acho que chama só carbono, né? Forjado. Olha aqui, ó. Difusor traseiro também. Todo em carbono. O que faz a redução de peso. Olha que coisa maravilhosa. Olha isso aqui. O carro chegou hoje aqui, eles anunciaram a chegada do carro hoje. A gente daqui a pouco vai entrar, vai mostrar lá dentro, vai mostrar os detalhes internos. Vamos ver também se a gente fecha a capota, pra gente ver como é que ela fica com a capota fechada. Eu não sei se a capota é de lona, se ela é de metal, né? Se é a capota rígida. Então vamos fechar ela para ver como que fica. E vamos mostrar mais os detalhes externos aqui. Olha aí, ó, o difusor aqui na frente também. Esse ala aqui, ó, é o nome desse composto de carbono aqui. Aqui na frente também usa isso. Cima da Lamborghini. Olha o tanto que o carro tá novo, novo, novo. O carro vai ser vendido a 3 milhões 490 mil, quase 3 milhões e meio. E é a única, a primeira e única do Brasil até o momento. Não temos outra conversível no Brasil. Olha isso aqui. Olha isso aqui, ó. Acabamento vermelho no banco. Banco todo em alcântara. Cara, é surreal o carro. É sensacional. Aqui as entradas de ar pro motor. É muito, muito, muito top. Aí, ó. Aqui também o nome do carbono, do ala. E agora vamos mostrar o interior. Vamos lá para dentro do cockpit pra gente mostrar todos os detalhes em carbono ali e fechar a capota e ver se a gente liga ela para dar uma aceleradinha pra gente ouvir o som desse monstro. Bora. Então vamos lá, começando pela chave aqui, ó. Chavinha da Lamborghini. Trancou. Destrancou. Aqui destrancou. Aqui, ó. Lamborghini. Beleza? E agora vou deixar. E agora vamos lá. Apertou aqui, ó. A fechadura vem. E a gente abre a porta. Aqui na porta, tudo em alcântara. Olha aqui, ó. Os detalhezinhos em vermelho. Fundo, tá vendo? É como se fosse cortado o alcântara. E no fundo dele é vermelho. Aqui, ó. Fibra de carbono também no puxador da porta aqui, ó. Onde abre a porta. Aqui parece que é uma caixa de som. Olha isso. Um alto-falante, né? Caixa de som, um alto-falante. Aqui tem outro. Aqui o Huracan. Com os detalhes em carbono também. E agora vamos finalmente pro interior do carro. Esquema do ar-condicionado aqui, a saída do ar. Pedal shift, todo em carbono. Pegada do volante, todo em alcântara. Com os detalhes da costura vermelha. O banco também todo em alcântara, com as costuras vermelhas. Performante aqui no encosto. A parte de trás dos bancos aqui toda em alcântara. O carro é todo em alcântara e carbono. Em cima do painel tem carbono também, fibra de carbono.
console central, toda a estrutura do console central é em fibra de carbono. As saídas do ar-condicionado central aqui, toda em fibra de carbono também. O console, olha isso, tudo aqui, ó. Tudo. Como eu já disse da outra vez, aqui, ó, para abrir o vidro da Lamborghini, é aqui e aqui, ó. Porque é uma das maiores dificuldades de todas as pessoas que andam de Lamborghini, é achar onde que abre o vidro. Aqui o botãozinho que dá vida ao monstro, você levanta essa tampinha, aperta aqui e aí ela começa a gritar igual uma psicopata. Do outro lado aqui, do lado do passageiro, os detalhezinhos, igual da Huracan normal mesmo, com Lamborghini escrito. Mas é um carro sensacional. Eu tô apaixonado com o carro. Gabriel, o que você achou? Demais, né? Gostou? Lindo. Vai levar? Vermelha não. Não, não gostou da cor? Tem que ser, não sei que cor, mas vermelha não. Não, vermelha não. Vermelha não. O único problema que eu só não levo esse carro por causa do banco. E não aprova o financiamento. Aprova. De jeito nenhum vai aprovar financiamento. Dá pra comprar nem o jogo de roda. De jeito nenhum vai aprovar financiamento meu pra um carro de 3 milhões 490 mil. Mas passa no seu nome lá pra mim. Pensar no seu carro. Tira no seu nome lá, vem. O carro é muito, muito lindo, mas agora vamos mostrar o que o povo quer ver, né? Vamos fechar essa capota, abrir ela de novo e ligar o monstro. O povo quer ouvir barulho, né? O povo quer ouvir barulho, então vamos fazer o que o povo quer ver. Vamos fechar essa capota, abrir ela de novo e ligar o monstro. Ê, vida boa essa sua, viu? Que top, capota preta, toda de pano. Olha aí, ó. Capota toda de pano, preta, ela fica bonitaça também assim. Mas agora vamos abrir, que eu prefiro ela aberta. Se eu comprar um carro conversível para andar com ele fechado, aí é melhor nem ter. Olha aí. E é muito rápido a abertura. Gasta aí uns 5, 6 segundos, sei lá. Aí, ó, já foi. E aí você já tá pronto para dar aquele rolê na praia. Olha, que carro sensacional. E agora, se vocês querem ver ela acelerando, então toma. E aí galera, a diferença do barulho é o seguinte: o modo Estrada Sport Corsa, lá no painel, Estrada e o Corsa. Essa é a pequena diferença. Até as luzes mudam, olha lá. Você tá maluco, esse carro é muito doido. Então é isso, galera. A primeira Huracan Performante Spider do Brasil. 640 cavalos, 35 quilos a menos. Um monstro maravilhoso. Olha isso aqui. Guardem essa imagem, durmam com essa imagem, sonhem com esse carro. E um dia todos nós teremos uma dessa. Imagina, deve perder até a graça. Imagina se todo mundo tivesse uma dessa. Não tem graça ter uma dessa. Aí o legal era ter uma 3 transport. Aí o legal é ter uma 3 bicolor. Então é isso, galera. Deixa o like aí, é nóis. Valeu e tchau.